Fala galera, beleza? Tamo junto, sejam bem-vindos ao canal Tizica. Galera, é o seguinte, saiu um option file aí, mano, que tem... atualiza os uniformes dos times da Copa do Mundo, as escalação, e já tá com os elencos dos times atuais, alguns já arrumados. E eu vim trazer esse option file aqui pra vocês, ó. Eu tava testando ele aqui, tá ligado? Vamos lá. E a parada é a seguinte, mano. É, vamos ver aqui, ó. Vou até colocar algumas seleções, mano, pra vocês verem como que esse option file tá louco. Dando um salve aí, galera, todo mundo. Deixa aquele like, ó. Like, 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 like no vídeo ajuda. Estamos chegando a 600 inscritos. A meta é chegar a 1000 inscritos, galera, pra gente poder estar monetizando o nosso conteúdo. Então dá essa moral aí. Beleza, ó, vamos lá, ó. América do Sul, eu tava testando aqui, ó, Brasil e Argentina, mano, ó. Ó que pica, ó. Caralho, velho, tá muito louco, ó. Fica vendo. Ó o uniforme do Brasil. Nossa, mano, tá bonito pra caraca, velho. E não precisa falar nada da Argentina, né, mano? Só de olhar vocês já estão vendo aí, né, mano? Uniforme, pá. Quer ver, ó? Vamos pôr na França aqui, ó. Na França, vamos lá. É, Europa. Vamos achar a França. Ah, eu vou pôr a Inglaterra aqui já. E vamos pôr a França. Aqui, a França. Olha que top. Tá o uniforme antigo, né? Pá. Olha as escalações, ó. Benzema, Griezmann, o Mbappé, né? Que o Benzema foi convocado pra Copa do Mundo, né, mano? Aí, ó. Uniforme da Inglaterra e o da França, mano. O da França, eu reparei que o azul não é o novo, mano. Tem aquele, é o Calista, não é aquele novo, né? Mas as escalações já tá arrumada já, mano. Vamos ver outra seleção aqui. Vamos lá. É, outra seleção. Vamos ver a Croácia aqui, mano. Vamos ver a Alemanha, né? Vamos ver a Alemanha. E a Croácia, né, mano? Não, a Croácia, porra. Gibraltar. A Itália não tá na Copa. Que tristeza, hein, mano? Ah, existe a Sérvia ainda? Caralho, nem sabia. Cadê a Croácia, mano? Oxi. Ô, uma outra, mano. Eu tô cego. Aqui a Croácia. Oh, não acha a Croácia, porra. Vamos lá, ó. Aí, ó, Alemanha e Croácia, ó. Gnabry, Miller, Harvard, algum Dogan, mano. Então, assim, tá top pra caralho, ó. Ó que bonito, ó. Vamos ver o... vamos colocar em Cupe lá pra ver se tem a Copa do Mundo aqui. Então, vamos lá. Vamos ver em Cupe lá. É aqui, né? Copa, novo, UEFA, 2020, FIFA World Cup, ó. Caraca, da hora, hein, mano. Vamos lá, vamos ver como que tá. Vamos de Argentina, campeã da Copa, mano. Só pra gente testar a parada. Olha lá, FIFA World Cup Qatar, mano. Vamos ver que é o time da Argentina aqui, ó. Olha lá, ó. Dybala, Messi, ó. Depou, Paredes. Mano, o bagulho tá louco aqui, hein, velho. Vamos lá, ó. Ó, o Correa, o Martínez, o goleiro, pô. Martínez é goleiro titular, velho, na moral. O Alvarez, Julio Álvarez, pô, não dá, né, mano. Não dá, né, na moral, o Lautaro. Nossa, mas ele é ruim aqui, hein. Só pra testar, né, mano. Lógico, né, o Lautaro Martínez é bem melhor, né. No jogo, lógico. O Lo Celso, né? Que se fudeu, ficou fora da Copa. Tá no banco aqui, ó. Então vamos lá, mano. Vamos ver como que tá o game, tá? Vamos ver como que tá o game. Galera, é o seguinte, mano. Eu vou dar uma palhinha aqui rapidinho, ó. Eu vou disponibilizar o link do Option Fire na descrição do vídeo ou no link do comentário fixado. Pra instalar, mano, é sem segredo nenhum. Quem não souber, vê uns vídeos meus atrás, mas eu vou explicar. Vocês vão copiar a pastinha save e lá em documentos, pasta Konami... entendeu? Aí vocês vão lá numa pasta cheia de número que tem, vocês vão dar dois cliques nela, vai estar lá a pasta save. Vocês vão deletar a pasta save e copiar
a pasta que vocês baixaram. Vocês vão na pastinha Konami e Futebol PES 2021, beleza? Eu tenho vídeo no canal já explicando, meus últimos vídeos de PES eu ensino, tá ligado? Tem até vídeo tutorial. Então quem tiver dúvida, procura no canal que já tem vídeo explicando. Eu não vou fazer passo a passo explicando não, para o vídeo ficar mais dinâmico, beleza? Vamos testar aqui para ver como que ficou. Eu vi esse Option File agora e resolvi baixar e trazer para vocês o conteúdo, tá ligado? Porque, porra, acrescenta pra caralho aí, né, mano? Então vamos ver como que tá. Tem uma galera aí que, pô, eu vou voltar a jogar. Eu tava meio Bom, desanimado, vou amigos, fazer até uma sejam live de Copa bem-vindos do à Mundo nossa aqui transmissão. de Depois de PES, mano. 4 anos de Eu ia espera, fazer futebol aí, finalmente ó. chegou a hora de a bola rolar para o Ó, o maior placar da evento do Copa, ó. futebol mundial. Muito louco, Torcida mano. na arquibancada é um espetáculo à parte, com muitas Muito bandeiras, louco, muitos hein? gritos de apoio Só que essa e câmera aqui não dá, torcedorismo. né, velho? Imagina Não só dá. a emoção dos jogadores ao Configurações de sentirem essa câmera. vibração. Um templo do futebol. Qual que é a Um câmera que eu palco mexo, mano? perfeito para o jogo de É hoje. estádio? Hoje começa a luta por uma das vagas na É. fase eliminatória. Quem vencer hoje dá um Acho grande que é passo. essa, mano. Milton, eu sempre digo que É a isso aí. estreia é uma coisa tão importante que deveria ser a Vamos lá. última coisa que a gente faz. Como não dá para ser por motivos óbvios, você tem que começar Então ganhando. não é essa, não, mano. Começar ganhando não é só jogar tudo Porra, no que título bosta, hein, lá na mano. frente. Tem que ter os equilíbrios Vamos dar uma mexida aqui, que necessários, vocês já veem até a momentos que câmera que eu precisa jogo aqui, também, mano. aquela transição defensiva, todo aquele papo do jogo apoiado, primeiro terço, 19º terço, enfim. Tem que saber o que fazer com a bola, sem a bola, e Essa jogar aqui, ó. sempre com muita seriedade. Pronto. E o Então jogo vamos lá. começou. Ó, tá aí o placarzinho Mauro bem louco Henrique, da quem Copa tem do mais Mundo, chance mano. O de bagulho resolver tá o jogo top, hoje? hein, velho. Eu não vou dizer que é Ângelo Di Maria e mais 10, mas muitas vezes é Ângelo Di Maria e mais 10. Aí quem mesmo quiser assim, ele jogar, é ó, um ixi, ele joga por todo mundo, eu pela bola. tô confundindo aqui falta, não tenho o que discutir. o jeito de jogar, mano. Tô jogando muito tempo outro futebol e ele manda a bola desaprendi a por jogar o eFootball 21 aqui, o PES 21, mano. Ele mandou a bola pra Desaprendi, frente. mano. Tô jogando muito FIFA e o eFootball. Cara, aí tô desaprendendo a de jogar essa porra aqui, mano. Recebeu livre na ponta. Foi pro meio da área. Ele chega pra fazer o Nossa, passe. mano, eu tô todo quadrado, ó. Tô apertando o X pra dar o bote. E ele tá dando carrinho na bola, mano. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Subiu e meteu a cabeça na bola. O cabeceio não foi ruim, mas acabou errando o alvo. O cara é bom, hein? Zagueirão aí, em ó. cima dele e ele conseguiu. Morou, mano. Ó, Copa do Mundo aí pra quem quer jogar a Copa do Mundo. Eu sei que a Copa passou. Foi uma frustração, mas, cara, o patch tá atualizado. Os placarzinhos. Eu coloquei mais pra ver se tinha o placar, se tinha o campeonato mesmo, tá ligado? Eu vou voltar pra gente ver como que tá os times, né? O Palmeiras, o Corinthians lá. Ó, vamos bater aqui. Ai, é o B, mano. Mas deu certo, ó. Ah, que golaço! Cagado, mas foi um golaço. Depois. Olha o gráfico da parada. Tá bonito pra porra, mano. Tá bonito pra caralho, mano. Do jeito que ele faz, parece. Então é isso aí, galera, ó. Gol cagado, eu apertei o X pra chutar. Só que eu tô jogando igual é futebol. Ele cruzou, eu dominei, pau. Eu apertei o X. Só que aqui eu tô com o controle do Xbox, ó. A galera aí, ó. Quer ver aqui, ó. Deixa eu ver se consigo mostrar aqui, ó. Já o controle do Xbox, tá ligado? E aí. Apertei o X, mas eu troquei. Eu coloquei igual o eFootball, tá ligado? Aí meu cérebro tá dando uma bugada. Mas vamos lá, eu vou mostrar mais aqui, ó, os times agora, os atuais, né? Pra vocês poderem estar. Pra vocês poderem estar vendo como que tá. Beleza? Eu vou deixar o Option File na descrição. E a senha, que tem uma senha, que é o Winning Eleven, tá ligado? Pra vocês verem lá. Então bora lá, bora lá, bora lá. Aqui, ó, vamos lá. Palmeiras, eu sou palmeirense, né, mano? Não escondo de ninguém, então vou colocar o Palmeiras. E é isso aí, mano. E vou colocar o Corinthians aqui, que é o rival nosso, pra gente ver os uniformes. Depois pôr o Flamengo, né, mano? Vamos ser coerente, vamos ser coerente. Aí, ó. Pica demais, mano. Nossa, tá muito foda. Ó. Olha lá, ó. Do monstro. Uniformezinho novo do Verdão. Top. Vamos ver o do Corinthians. Aí, ó. Uniforme novo, mano. Da hora. Só não tem aquele do Japão, né, mano? Aquele do Japão. Os dois Option File que eu peguei não tinha, velho.
Mas fazer o quê? Vamos ver se... Ah, não, é o Flamengo que eu vou pôr aqui agora. Vamos pôr o Flamengo aqui pra ver. Tem uma galera aí que é flamenguista e gosta de ver como que tá o Flamengo, ó. Escalação eu já não preciso nem falar. Vocês veem aí na tela. Palmeiras, pá. Aí tem gente que tem dúvida. Ah, mas e o Endrick, né? Porque o Endrick agora é jogador titular já, né, mano? Então vamos ver se tem o Endrick aí, né, mano? Aqui o Endrick aqui, ó. O Endrick. Não tá com o rosto dele ainda, né, velho? Porque o moleque, porra... Foda, né? O jogo não é... José Lopes aí, Atuesta, Bruno Tabata. Bruno Tabata tem o rosto dele, ó. Vanderlan, Giovani. Não é o Flamengo. Pedro e Gabigol. Mano, tá atualizado. Tá top, mano. É isso que vocês precisam saber. O Davi Luiz aí tá igualzinho, né, mano? Vamos ver o uniforme do Flamengo, ó. É o uniforme do Flamengo, é bonito. Eu acho o uniforme do Flamengo bonito pra caramba. Caralho, eu fico na dúvida qual das duas é mais da hora. Mas é muito louco o uniforme do Flamengo. Eu acho da hora mesmo. Então é isso aí, galera. Deixa o like, dá essa moral, porra, mano. Conteúdos assim aí, top de pés, entendeu? Se inscreve no canal, porque, mano, você se inscrevendo no canal, mano, o canal crescendo, eu consigo trazer mais conteúdo pra vocês, mano, entendeu? E aí chega pra mais pessoas, eu consigo monetizar, entendeu? Dar uma melhorada e... E a gente vamos crescendo e vamos melhorando aí o nosso conteúdo, beleza? Deixa o like, se inscreve no canal, muito obrigado a todos. Feliz finalzinho de ano aí, entendeu? Pra todo mundo. É nóis, valeu, falou, até a próxima, fui!